Vinícius Silvestre. Demorou, recupera de novo, se apala o Daniel Alves, cruzou pra Pablo, bateu, é gol! Camisa 9! Palmeiras chegou na saída de bola! Aí quem dominou foi o Dani Amabe! Reposição errada do goleiro do Palmeiras! Foi o Scarpa que perdeu ele! O sono do Scarpa! Ele que perdeu! Dani Amabe roubou! O Scarpa que tá com sono o jogo todo!